Primeiramente, agradecer a Deus por mais um dia na minha vida. Este dia de 45 anos, este dia especial, é muito a gratidão. Hoje é a melhor coisa do mundo. E agradecer a todos os meus familiares, agradecer a todos os amigos, agradecer a todas as amigas que colaboraram com a mensagem de felicidade. Felicidade, Deus me abençoe neste dia e na minha vida. Então, a gratidão hoje é muito importante. Hoje eu quero agradecer a vocês por essas mensagens de todo o mundo. Do Japão, de Portugal, de muitos amigos que venho conquistando nas artes marciais. Isso não tem palavras para descrever. Então vou cortar essa fatia para vocês. Esta fatia é para todos vocês que me desejaram os parabéns para realizar este dia mais feliz ainda. Aqui está.